prazer para mim estar aqui mais uma vez, 10 anos depois, para festejar mais uma vez uma data histórica, dessa vez os 80 anos do professor Jorge Marinho. Estou notando aqui pela plateia que tem muita gente que já trabalhou com ele desde muito tempo atrás, né? Na psicossomática, aqui dentro do hospital. Ele é o nosso fundador da disciplina de psicologia médica, né? Uma pessoa muito querida, uma pessoa que até hoje atrai alunos para o nosso curso de especialização. Tem gente que vem até do Pará, Sergipe. Porque ele ampliou a visão médica no Brasil e no mundo. A psicossomática traz uma abertura enorme para a forma com que nós, médicos, lidamos com o paciente. E Júlio é o grande mestre da psicossomática. Do Buda da medicina, para que a humildade de tua existência em servir tenha sempre proteção divina de São Francisco, mas também dos Budas do passado, presente e futuro. Eu sou um pernambucano e, portanto, chorando. Se eu chorar, você me perdoe. Minha mãe era chorona. Um dos passos mais importantes da minha vida foi ter procurado o Rodolfo Roupo. Lá eu tive assistentes que se tornaram sérios. Um deles, o Jair Galvão Alves, que é inclusive meu clínico geral.